Bom, galera, falar a respeito da direção do Fusca. É um barulho chato que acredito que muita gente já aconteceu isso, que eu vou falar. De repente, está andando com o carro normal e aí você começa a notar que tem um barulho diferente na direção. Começa a fazer esse barulho aqui, ó. Vou balançar o volante para vocês verem. Você gira para lá, gira para cá e fica esse barulho chato. Esse barulho, galera, são duas borrachinhas que vai na direção do Fusca, na direção original, né, do Fusca. A direção do Fusca, para quem não sabe, fica na parte da frente ali, né, do capô, debaixo do tanque de combustível. E é muito fácil de trocar. São duas borrachinhas. E às vezes, por desgaste muito, usar muito, aí acaba desgastando, tal, e ela acaba saindo do lugar. E é onde que acaba acontecendo isso aqui. Comigo já aconteceu isso aqui já algumas vezes já. Então é por isso que eu tô já repassando isso para compartilhando com vocês aí, beleza? Para quem não é inscrito, se inscreva no canal, por favor. E curte, compartilhe as ideias aí, beleza? Bora lá. É o seguinte, galera, aqui a gente vai fazer o seguinte. Esse volante aqui, ele desloca, né? Essa parte aqui da buzina. Aqui dentro. Solta essa parte aqui. Deixa de lado aqui. E, bom, enfim, a borrachinha que eu tava falando, deixa eu mostrar ela pra vocês. É essa daqui, ó. Que vai lá na direção do Fusca. É baratinho, viu, pessoal? É negócio de R$ 2 eu paguei nela. São duas. Entendeu? Uma pra cada lado. E então é isso daqui. Essa daqui é a borrachinha. Tem que tirar essa porca aqui, ó. Essa porca, para quem não sabe, galera, essa porca aqui é uma chave de número 24. Eu tenho essa chave já faz um tempão, porque eu já tenho um Fusca faz tempo, né? Aí, ó. Aí eu comprei essa chave de umas outras vezes que eu já mexi na direção do Fusca. Beleza? Então é essa daqui, ó, número 24. Beleza? Você consegue mexer aqui na direção, tirar essa porca aqui do volante do Fusca. Beleza? Então vamos lá para me mostrar para vocês ali na frente ali, onde é a parte da direção. Aqui, galera, ó, aqui que é a parte da direção do Fusca. A caixa, né, da direção fica aqui, mais pro lado de baixo aqui. Caixa da direção, tal, o varão. E aqui, ó, as duas borrachinhas que eu tô falando, ela fica bem aqui, ó. Pode ver que um lado tá com borrachinha, o outro lado aqui, ó, tá sem a borrachinha, entendeu? Mas ela desgastou, então aí acabou soltando aí, beleza? Então eu vou voltar logo depois que eu colocar aqui, não tem como eu filmar para vocês, mas eu vou voltar logo depois, já com a borrachinha no lugar aqui, e vou passar para vocês, beleza? Já volto.